Nesta sexta-feira, a gente vai abordar o direito no Carreira em Foco e, por isso, estamos com o coordenador do curso aqui no Claretiano, no Centro Universitário de Rio Claro, professor Dr. Ricardo. Professor, muito obrigado por estar aqui. Boa tarde para você, viu? Uma boa tarde, eu agradeço o convite. Uma boa tarde a todos que nos assistem. Vamos falar sobre o direito, que muitas pessoas, às vezes, têm dúvida, né? Acha que a pessoa que se forma em direito vai ser advogado, mas não é necessariamente isso. De forma nenhuma. O direito é um ramo que nós temos um leque vasto de profissões, as tradicionais, como advocacia, magistratura, Ministério Público, procuradorias de todos os entes federativos, municípios, estados, da União, temos a Defensoria Pública e temos também várias carreiras que contemplam cursos de direito. Carreiras públicas que exigem concurso, mas que exigem o conhecimento de direito. Carreiras de tribunal, carreiras que procura analista fiscal, Receita Federal, todas essas carreiras acabam abarcando aí um conhecimento da área jurídica. E como passa pela formação esse estudante de direito? O que ele aprende durante a formação? Até porque são 5 anos, né? Perfeito. São 5 anos e o direito, principalmente aqui no Claretiano, ele tem uma visão humanista, onde nós conseguimos coadunar aspectos psicológicos, sociológicos, para dar uma formação humanista para esse estudante, e esse estudante vai se aprimorando também nas suas respectivas áreas jurídicas. Áreas jurídicas teóricas e práticas, onde nós temos aí o conhecimento do dia a dia da sala de aula coadunando com conhecimentos práticos. Núcleo de prática jurídica, serviço de assistência judiciária gratuita à população carente, estágios nos mais variados órgãos. Então, o aluno consegue ter a sua formação e o seu direcionamento sempre focando a teoria dada em sala de aula com aspectos práticos que a própria faculdade estimula, proporciona, e outros entes aí que também acabam abarcando os estudantes de direito. Até porque tem a área do direito tributário, direito trabalhista, direito de defesa do consumidor. Tudo isso é apresentado? No curso do Claretiano, nós temos uma gama que abarca todos os ramos do direito. Então, nós temos aqui direito trabalhista, direito empresarial, direito civil, direito tributário e o que nós chamamos de novos direitos, difusos, coletivos, que envolvem consumidor, ambiental, a questão de processo coletivo. Nós temos também a questão de previdenciário, que hoje é um tema que vai ganhar grande relevância em virtude da reforma. Então, aqui nós conseguimos contemplar todos esses ramos do direito. Quem quiser conhecer mais, pode procurar aqui o Centro Universitário. Nós estamos à disposição de todos para passar todas as informações e ressaltando aqui que é um curso já tradicional, que é um curso que nós temos aqui na cidade de Rio Claro há 19 anos e que nós temos uma grande parcela de formandos com grande sucesso na sua vida profissional. Tá certo, professor. Muito obrigado pelas suas informações, sempre muito bom apresentar todos esses temas, até porque tem muita gente que quer fazer, às vezes fica pensando, poxa, mas eu não quero ser advogado, quero fazer outra coisa. Tem possibilidade, vai aprender na formação. Vai aprender na formação e vai ser estimulado para tanto. Que bom, professor, muito obrigado, boa tarde, bom final de semana, viu? Igualmente, eu agradeço a oportunidade e fico à disposição de todos.